Beleza, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito aqui, já se inscreve, dá o seu joinha. Não esquece, pessoal, ativa o sininho em todas, porque é dessa forma que você vai continuar recebendo os nossos vídeos. Beleza? Então bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal. Hoje quero mostrar para vocês esse produto aqui que é muito bacana, muito útil. É chamado de engate rápido, ok? Desse lado ele tem a rosca, onde vai entrar o cabo coaxial que vem lá da sua antena. E desse lado a parte que vai encaixar no receptor. Por que que engate rápido? Porque não tem a rosca, tá vendo aqui, ó? Aqui você vai só encaixar atrás do receptor para evitar de danificar o tuner do receptor, né? Vou mostrar aqui dentro do receptor para vocês verem aqui. Por exemplo, aqui, ó. Ele vai encaixar aqui, ó. O cabo coaxial a gente sempre fica rosqueando, desrosqueando. Para quem usa muito, como eu aqui, que eu sempre estou trocando de receptor, fazendo apontamentos, e acaba às vezes danificando essa peça aqui do seu aparelho, né? Do seu receptor. Então, o engate rápido é bom para isso. Você vai pegar ele e só encaixar aqui. Ok? E aqui vai rosquear o cabo coaxial. Vou mostrar aqui que eu estou filmando com a mão só. Deixa eu encaixar aqui primeiro. Eu vou encaixar para vocês verem. Olha. Ok? Agora é só rosquear o cabo coaxial. Vou tirar aqui de novo. Encaixar novamente. Olha só que prático que é. E agora é só encaixar o cabo coaxial. Muito prático. Esse aqui é o engate rápido. Muito bom. Aí, ó, beleza? Depois você tira aqui, ó. Olha só como que ele fica. Bacana, né? Então aqui fica esse é o chamado engate rápido, para ajudar a conservar o toner do seu aparelho, ok? Esse engate rápido você pode usar também no Satlink. Satlink que é usado muito também para ficar rosqueando toda hora, para você fazer apontamento. Então é bom você também ter um engate rápido como esse aqui. Beleza? Então é uma dica aqui do nosso canal para você que tem receptor de parabólica. Não é muito caro, em lojas de eletrônicos ou na internet você encontra esses engates rápido, beleza? Se não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva, ative o sininho e um ótimo domingo a todos vocês. Forte abraço, até o próximo vídeo.